de uma alma. Naquele instante de milênios, ficou abrindo janelas de pensar. Em mistérios de outra face, metade da razão intermitente separou-se do eu na penumbra que o céu noturno. Exército do templo e da cruz, sem explicação, conduz. Partiu do seu atlas de palavras transitórias, como transeunte no silêncio. Percorrendo ensaios que adorem nos arredores de Roma Escarlate, diante de olhos sem asas e outros sem espaço para um abraço.
Oh,